Mais uma caixa de até 50 dólares. Vocês gostam bastante desse quadro, né? E eu também, vou falar a verdade. Principalmente porque eu não sei o que que vem. Essa surpresa é muito legal, mesmo que a surpresa seja desagradável, né? Porque tem muitas vezes, como aquela caixa de 159 jogos, que vem muita bomba. Mas eu vi nos comentários que vocês gostam de me ver sofrendo, né? Bom, para quem não sabe, o quadro é assim. Tem um amigo meu que ele entra na minha conta, vai nos leilões aqui do Japão e ele tá liberado a dar lances de itens até 50 dólares. E aí a gente vê o que que ele conseguiu. Mas vale lembrar que isso é um leilão. Então, muitas vezes, os valores desses produtos não são os valores reais. São os valores que, naquele instante, naquele momento, as pessoas só deram aqueles lances. E geralmente a gente pega leilões aqui do Japão. Por isso, eles não têm tanto interesse para o público japonês. Por isso que às vezes tem muitas coisas baratas. Essa caixa aqui me surpreendeu, principalmente pelo tamanho e pelo peso também. E vamos descobrir juntos o que que veio nela. Antes de mais nada, eu tenho que dizer para vocês que tem uma playlist só com esses vídeos de caixas de até 50 dólares. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, tem uma playlist inteira para você ver. Então, vamos começar. Como sempre, eu coloco a boca da caixa virada para vocês. Assim a gente descobre juntos ao mesmo tempo o que veio. Olha isso! Super Famicom! Super Famicom é o Super Nintendo aqui do Japão. Mas quantas unidades tem aqui? 18 Super Famicoms. Olha só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 Super Famicoms. Deixa eu tirar eles daqui para a gente ver como que eles estão, qual o estado deles. Porque tem muito Gold Edition aqui, né? Já começamos bem. Esse primeiro tá bonitão, olha só. Ah, esse segundo aqui também tá filé. Esse aqui, ó, tem uns riscos aqui, mas eu acho que dá para tirar com certa facilidade. Eu só quero saber o valor que ele pagou, porque mais ou menos cada console desse, se você for numa loja, ele custa em média 5 dólares. Ah, até que os que eu peguei até agora estão bonitos. Mas voltando a falar, se cada um custa 5 dólares, mais ou menos numa loja, pode ser um pouquinho mais ou um pouquinho menos, mas a média é 5 dólares. Vezes 18 aparelhos, vai dar 90 dólares. O meu orçamento é até 50 dólares. O interessante é que ele veio bem embalado, né? Cada console embalado individualmente num plástico. Cara, esse aqui eu acho que é o mais bonito até agora. Eu gosto pra caramba de Super Famicom. Aliás, o meu primeiro contato com Super Nintendo, porque o Super Famicom é o Super Nintendo daqui do Japão, foi exatamente com Super Famicom, na casa de um amigo meu, que ele estudava junto comigo. E eu fui na casa dele uma vez e ele tinha esse videogame. Eu pensava que era um outro tipo de videogame, porque até agora eu só tinha visto Master System e Nintendinho. Quando eu vi isso aqui, eu falei, cara, eu quero um desse. E aí eu fiquei recusando o Super Nintendo, achando que era diferente. Mas depois eu vi que era o mesmo videogame. Mas eu sempre fui apaixonado, principalmente por esse design aqui, esse design mais arredondado. Esse aqui é bem interessante. Eu tô saindo aqui. Olha só esse aqui que interessante. Ele tá bonito aqui. Mas atrás, na parte de baixo, ele tá bem Gold Edition. Tô surpreendido porque eu vejo por lá, eu achei que todos estavam meio Gold Edition. Mas eles estão bem bonitos até. Uma curiosidade é que o Super Famicom foi lançado no dia 21 de novembro de 1990. O Super Nintendo foi lançado nos Estados Unidos no dia 13 de agosto de 91. Aí você me pergunta, isso, mas por que que o Super Famicom é tão barato aqui no Japão? Exatamente porque a Nintendo na terceira e quarta geração, ela dominou plenamente, tanto com o Famicom, que também é barato de se encontrar por aqui, e o Super Famicom. São consoles extremamente populares aqui. E como o japonês em geral não tem grande interesse por esses aparelhos, você encontra eles com certa facilidade e bem baratos. Mas como eu falei para vocês, a gente precisa ver qual o valor desse lote. Esse aqui tá bem feinho, hein? Mas no geral todos estão bem bonitos. Outro que tá bem gold, mas esse aqui tá bem pesadinho. Você vê que a média eles estão mais ou menos bonitos. Aí, ó, mais um aqui. E eu não tenho muito mais o que dizer sobre isso, né? Só mostrar mesmo para vocês depois ver o preço. Tá aí os 18. Eu não consegui abrir todos ali para vocês, mas estão todos aqui. Porque era tudo mais ou menos igual. E nós vamos testar cada um deles para ver se todos estão funcionando. Aí é o melhor jeito de você saber se valeu a pena ou não, porque eu também não sei o valor. Então vamos testar. Peraí, peraí. Antes disso, né? Deixa eu ver aqui
quanto que foi o valor disso aqui. Mas nós vamos ver o valor e depois eu vou testar um por um para ver se todos estão funcionando. E aí no final vocês me dizem se valeu a pena ou não. Deixa eu ver aqui no histórico quanto é que foi esses Super Famicoms. 7 dólares e 60 centavos por 18 Super Famicoms. 7 dólares e 60 centavos. Eu estou besta. Vocês já viram o valor? Pô, sinceramente, dois funcionando já pagou. Mas vamos ver se todos estão funcionando. Já instalei aqui. O jogo que eu vou usar é esse Street Fighter 2 Turbo. E eu vou mostrar para vocês o console e o número de série. Então vamos começar. Primeiro vai ser esse aparelho. Deixa eu mudar aqui para vocês poderem ver o número de série. Beleza. Primeiro funcionou ali de primeira mesmo. Vamos esperar aqui um pouquinho. Aí, funcionou. Vou desligar ele aqui. Vamos para o segundo. O número aí para vocês focalizarem. Também pegou de primeira. Deixa eu desligar aqui, né? Esse aqui tá bem amarelado. Tá aqui, ó, o número para vocês verem. Também pegou de primeira ali. Esperar um pouquinho, vai aparecer o logo da Capcom. E beleza. Vamos para o próximo. Esse aqui também tá bonito. Número aí para vocês verem. Esse já estava até ligado. Pegou também de primeira. Esperar um pouquinho. Super Nintendo. Geralmente os videogames da quarta geração, eles são filezões mesmo, né? Eles são bem resistentes. Esse aqui tá bem amarelo, hein? Esse tá amarelaço mesmo. Aqui, vamos lá. Também já veio ligado, não sei porquê. Acho que o cara fez algum teste ali, né? Também pegou de primeira. Tá bem amarelo, mas pegou filezinho. Para o próximo. Mais um amarelaço. Aqui. Também veio ligado já. E esse não pegou. De novo. Pegou. Segunda tentativa. Filé, então vamos para o próximo. Esse aqui tá bonito também, hein? Aqui eu não sei se vocês conseguem focalizar. Eu acho que dá para ver o número sim. Também veio ligado, olha que coisa. Pegou de primeira também. Oh, que sorte, hein? Vamos esperar um pouquinho. Aparece o logo do Super Nintendo aqui. Ou do Street Fighter. Beleza. Cansado já, hein? Cansado já. Tá aqui. O número de série. Esse também já veio ligado. Pegou também de primeira. Eu acho que esses que estavam ligados, eles fizeram um teste antes, né? De mandar pra mim. Vamos aqui esperar só aí o logo de Street Fighter. Pronto. Tá aqui. Esse também tá bonito. Na realidade, a maioria tá bonito, né? Eu achei que a maioria tava bem amarelado. Mas quando você pega eles mais próximo de você, você vê que não estão. Esse não pegou. Vou testar de novo aqui. Pegou. Vê que dá umas duas batidinhas ali. Desde que eu estou aqui, todos os videogames que eu peguei e fui testar, eles funcionaram, né? Então, vamos para o próximo.
Esse aqui tá bem amareladinho. Olha só, até agora todos funcionaram, né? Esse aqui também estava ligado, já vou até desligar ele, né? Se não pegou, fazer aquele negócio, encaixar e desencaixar a fita algumas vezes para limpar os contatos. Esse não deu certo. Será que vai ter o primeiro aqui que não vai funcionar? Funcionou, olha só. Então tá beleza, quase que esse aqui ia ser o primeiro a não funcionar. Mais um, que tá bonito também. Aqui. Ele também tá ligado também, aproveitar e desligar, né? Pegou de primeira, não precisei fazer nada. E aí, tá filé. Vamos para o próximo. Esse aqui parece que levou uma porradinha aqui, ó. Tá meio riscadinho. Aqui o número de série. Olha, ele tá tão amarelado que olha só a entrada aqui dessa tela, viu? Como que tá diferente. Olha, ele também tá ligado. Vou começar a prestar atenção nisso também antes de ligar, né? Pegou de primeira também. Esperar um pouquinho. Tá filé. Esse é o mais gold de todos, hein? Tá aqui, vamos lá. Não pegou. Três vezes. Pegou. Aí. Tô com... Aí. Acho que eu posso tirar já, né? Eu acho muito, muito difícil não funcionar. Olha, outro que tava ligado. Eu já tô achando que é isso mesmo. Eles ligaram aqui pra testar os videogames antes de mandar. Não pegou. É o mesmo processo. É, o primeiro que não deu certo. Está aqui. Número de série. Vamos lá. Opa. Esse aqui tá com mau contato também. Mas pegou. Aí, filé. Pegou. Esse aqui, ele tá até bonito. Olha só o número de série dele. Só a parte de trás dele que tá bem gold, né? Vou colocar a fita aqui. E esse aqui também não. Deu sinal de vida, mas... Eita! Última vez. Vou colocar menos aqui. Agora nem deu sinal. Não, não, não tem, tem que colocar mesmo para baixo. É, outro que não deu certo. Mais um aqui. Vou colocar de novo para vocês. Está com mau contato também.
Será que é o cartucho? Deixa eu pegar outro cartucho aqui. Aqui, ó, peguei outro cartucho. Vamos testar em outro cartucho, porque tava tudo funcionando bem. Agora esses últimos dois não pegaram. É. O terceiro que não deu certo. O último está aqui. Vamos lá. Incrível, né? Esses últimos aqui. Eu podia ter pegado eles primeiro, mas pelo jeito peguei os que não estavam bons por último. Eles dão sinal de vida. Vocês veem que eles dão sinal de vida, mas eles não pegam. Pois eu vou conversar com meus amigos aí, porque deve ser algo simples, né? Realmente, esse é o último aqui. É, não pegou. E então, o que, que vocês acharam? Me fala aí nos comentários. 18 Super Famicoms, o Super Nintendo aqui do Japão, por US$7.60. Eu não acreditei, mas eu quero muito saber de você. Me fala aí, quais as suas lembranças com Super Famicom ou Super Nintendo ou 16-bit da Nintendo? Tô muito curioso, me fala aí nos comentários. Ah, e lembrando, tem uma playlist com caixas de até US$50. Então, se você quiser ver mais vídeos assim, tem uma playlist completa só com essas caixas surpresas. Que é muito legal, né? Caixa surpresa é sempre legal. A cada dia que eu faço esse quadro, fico mais surpreso. E o mais legal de tudo é que eu não sei o que vem. Então, é sensacional. É como se fosse Natal a cada vídeo desse que eu faço. Outra coisa, me segue lá no Twitter e no Instagram, @vitorisui. No Twitter é o melhor lugar para a gente poder conversar sobre tudo. E no Instagram eu posto conteúdo extra e coisas que eu ainda não postei aqui. Além de conteúdo exclusivo para o IGTV, a plataforma de vídeos do Instagram. Então me segue lá, @vitorisui, Twitter e Instagram. Eu sou o Isui, obrigado a você que viu o vídeo até aqui. E até mais. Caramba, quanto Super Nintendo, hein?